DM. So let's do it. Pessoal, seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like e se puder estar compartilhando esse vídeo nos seus grupos em redes sociais com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora estar compartilhando nos canais parceiros aí como de praxe. Canais parecidos se encontra ali nos cards, rapaziada. Fique enfileirado ali, então visita os canais, olha seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve e senta a voadora no like pra tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo hoje essa época aí é grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esses mods aí, simplesmente sensacional, rapaziada. Trazendo um packzão aí de som diretão com as buzinas funcionando, rapaziada. Se liga aí que vocês vão ver as buzinas esbanjando talento aí na rodagem. Você tá doido, rapaziada? Esse pack, rapaziada, quem desenvolveu aí foi o Fernando Game, beleza? Juntamente aí com os amigos aí, deve estar na descrição do vídeo dele, todos os envolvidos aí nesse trabalho fenomenal, né? É um pack de som diretão, não trouxe todos os caminhões de todas as marcas, porque é o mesmo som, beleza, rapaziada? É um diretão com o mesmo som para todos os caminhões. O diferencial é a passada de marcha e as buzinas, rapaziada. Passada de marcha, buzina, troca de marcha, pente na turbina, tem tudo isso daí, esse packzão. Mas o diferencial aí desse pack são as buzinas que não estavam pegando, rapaziada. Então aí, Fernando Game tem meu voto aí, né, por tá trazendo aí esse packzão aí top demais, hein? Então se você for fazer o download lá, já fortalece o canal do Fernando lá, rapaziada, pra tá incentivando ele a tá trazendo mais modos sensacionais aí como esse, beleza? Então é isso aí, segura aí que já vou botar o ronco pra tremer aí e a buzina pra gritar, hein, rapaziada. Essa Scania aí, rapaziada, que vocês estão vendo é a Scania RS, né? Essa Scania foi uma Scania encomenda do Adriano. O Adriano me mandou porque ela, se eu não me engano, tava na versão 1.34, por aí. A gente atualizou ela, mandei ela pro Nicolas Silva, que foi o que editou. Ele atualizou ela, né? Não sei se você, quem já rodou com ela, tá lembrado aí na 1.36, né? Na 1.37 eu também liberei ela. E vou estar liberando agora de novo, beleza, rapaziada? Tá top demais a Scania, funcionando top demais. O problema é que ela só tá com os G5 aí no vidro, rapaziada, bem escuro. Tá bem escuro demais. Quem curtiu, roda. Quem não curtiu, não roda, beleza? Porque esses G5 aí, esses sufilmes são fixos, né? Mas a gente vai estar tentando dar uma clareada aí, né? Porque é uma Scania muito top aí pra poder ficar parada, beleza, rapaziada? Se liga aí, ó. Adesivão do charada aí, ó. Mano, a Scania tá top demais, ó. Foguinhos aí, ó, funcionando, ó. Você tá doido, hein? Tancão no inox diretão ali, ó, boca cromada, lameirão aí do charada ali também, a charada filme, né? Janela ali, ó, só que a janela é só pro lado de fora, pro lado de dentro ela não aparece, beleza? Tem outro tanque lá também, tem um tanque quadrado e tem um tanque redondo com cinta, beleza? Liga aí a skin aqui, ó, do Simpson, mano. Tá top demais, rapaziada. Vamos, rapaziada, vou dando uma dica pra vocês aí, ó. O pack de som está em zip, rapaziada, está em zip com a senha. Então vocês vão ter que acompanhar lá o vídeo do Fernando Game, que em um certo momento lá ele mostra qual é a senha, beleza, rapaziada? Então não adianta procurar aqui pra mim qual é a senha, que eu nem lembro mais qual é a senha também. Vocês têm que
aprender como instalar o pack, porque também ele é bem embaçado também para instalar. Não é difícil, mas também acompanha o vídeo lá para você ficar por dentro, rapaziada. A única dica que eu dou para vocês é essa daí. Ele fala a senha lá em um certo momento do vídeo, beleza? Para vocês não se estressarem aí. Eu já tô deixando avisado de antemão, rapaziada, porque esse pack de som aí tá top demais. Ele funciona em vários caminhões, né? Outra dica que eu dou, rapaziada, se você colocar no caminhão, um caminhão que você já tem pronto aí, ficar mudo, você vai ter que vender o caminhão, rapaziada. Ou não vende, compra um outro caminhão, daí instala o som, rapaziada. Vai lá, compra o caminhão, beleza? E daí vai e ativa o som, que vai pegar de boa. Se você tentar colocar em um outro caminhão que você já tinha um outro som, não vai funcionar, vai ficar mudo, beleza, rapaziada? Desativa todos os sons que você tiver aí, porque se você tiver um outro som ativado, vai ficar mudo, beleza? Pode ser que funcione o seu som e fica um mix da buzina, da troca de marcha do som do Fernando. Isso daí pode acontecer também, mas já sabe, se ficar mudo o seu som, rapaziada, é porque você já colocou num caminhão que já estava equipado aí, que você estava usando um outro som. Então não faça isso aí, cria um outro caminhão novo e daí vai e bota e ativa esse som top demais. Falou? Tamo aí, rapaziada, dentro do interiorzão aí da Bruta. Você tá doido, hein? Aí eu dou valor e valorizo, hein? Max Clima ali, ó. Você tá doido, PXão. Aí que eu tô falando, rapaziada. Ela tá com G5, mas bem escuro mesmo, ó. Mas é nada que atrapalha você ver, né? Você vê aí pro lado de fora. Detalhe, rapaziada, que olha aí, se liga, os vidros funcionando perfeitamente aí, ó. Você tá doido? Chique, hein, rapaziada? Aí tá top demais, rapaziada. Já agradeço a Adriana aí pela confiança de ter mandado ela pra mim e a gente ter atualizado aí essa Scania que tá top demais, rapaziada. Se liga aí que agora sem enrolação, vamos bater aí a partida, vamos ver se ronca aí, hein? Rapaziada, fala baixo, hein? Você tá doido? Aí esbanja talento nas rodagens aí, hein? É isso aí, rapaziada, que eu queria estar trazendo para vocês, né? Se você curtiu, já senta aquela voadora favorita, rapaziada. Quem não for inscrito aí, se não for inscrito, já se inscreve, né? Para você estar ficando por dentro aí, porque a hora que eu soltar o próximo vídeo, se você não se inscrever, você vai perder. Pode ser um mod chique do bacanizado aí que você vai perder, beleza? Ó, rapaziada, a gente não ganha nada para estar trazendo esses mods aí free pra vocês, beleza? Então a gente já fica contente. Não esquece de dar aquela voadora favorita aí no like, né? Compartilha aí com todos os seus amigos, no grupo do WhatsApp, me desapega com todos os seus amigos aí, rapaziada, para esse vídeo ganhar força e também mais gente está curtindo aí esses mods, beleza, rapaziada? Já agradecendo o feedback do vídeo passado e a todos que vêm fortalecendo o canal aí do Magrão, beleza? Aquele salve do Magrão, aquele quebra-costela. Fique com Deus, até mais. Fui, garotinhos!